camarão do interior. A galopura é o terror. Vou descer, vou descer, meu morrão, meu morrão, pra cantar, pra cantar, no caldeirão, no caldeirão, colorado, colorado, eu te amo, eu te amo, Clube Atlético Tricordiano. É a maior do interior. A galopura é um terror. Ai, Marcelão, foi um prazer cantar contigo. Pode crer, irmão? Tamo junto. Marcelo.